Fala, comparsas, tudo bom? Aqui é o Solari, você está vendo aí o Leituras do Solari. Hoje vamos conversar sobre Tóquio Proibida, Tóquio Vice, é o nome original que eu adoro, lançado aqui no Brasil pela Companhia das Letras. Bom, Tóquio Proibida é a história aí biográfica do jornalista, autobiográfica, né, do jornalista Jake Adelstein. Adelstein, eu não sei direito como é que pronuncia o nome dele. Pronunciar o um nome judeu com sotaque japonês não é muito fácil. É, mas ele é um jornalista norte-americano, ele era um estudante, né, que foi estudar jornalismo no Japão. Ele foi para o Japão, na verdade, querendo ser monge, se interessava pelo budismo, viu que não era para ele e acabou virando jornalista. Entrou na faculdade, aprendeu o idioma japonês ali e acabou entrando num dos maiores jornais do mundo, né, e do Japão, que é o Yomiuri Shimbun. É, você tem ideia do tamanho desse jornal? Assim, a população japonesa é um pouco menor que a brasileira. É, e esse Yomiuri Shimbun tinha, na época do Jake, aí, nos anos 90 e 2000, a tiragem de 10 milhões de exemplares de manhã e à tarde. Para você ter uma comparação, aqui no Brasil, com uma população um pouco maior, um jornal como a Folha de São Paulo, que é um dos maiores do país, tem uma tiragem de mais ou menos 300 mil. Ou seja, a tiragem de jornal no Japão é 200 vezes maior que no Brasil, a quantidade de leitores. Então, assim, essa primeira parte do livro eu já acho interessantíssimo. É um livro que eu reli 3 vezes nos últimos 4 anos, assim. É, sempre eu grifo tanto nele que parece que eu grifei o livro inteiro, assim. Eu acho tudo interessante, assim, né? Porque essa primeira parte mostra muito o mundo de como funciona o jornalismo, as redações, né? No mundo com tantos leitores, assim, né? Tem a redação principal do jornal e tem sucursais e na periferia, assim, né? Ele pinta muito como uma espécie de clube do Bolinha, com uma névoa de fumaça perpétua ali, umas revistas pornô num canto. Mas também de muito trabalho, assim, né? Por exemplo, o que ele conta que aconteceu num caso de assassinato, assim, né? Morria alguém e os jornalistas em volta, no bairro, perguntando se alguém viu alguma coisa, assim. Ou seja, é um nível de pesquisa, assim, que pra gente que é jornalista aqui no Brasil, a gente acha uma coisa de outro mundo, assim, né? Tem um cuidado ali, lógico, um tempo para o jornalista fazer isso, que aqui é completamente impensável, assim. Então essa primeira parte eu já achei muito legal. Eu diria que tem muita sensibilidade para ver essa coisa, assim. Por ser um estrangeiro, né, vendo esse mundo do Japão, assim, ele consegue traduzir muito disso pra gente. Tanto do mundo do jornalismo quanto do mundo corporativo, assim, né? Esse Yomiuri Shimbun aí, que é o jornal que ele trabalhou, tipo, eles têm um time de beisebol e um estádio, sabe? Eles têm um monte de empresa, é um conglomerado gigantesco, assim, né? E tem muito aquela ideia do emprego vitalício, né? Que é tipo, quem você entra junto no trabalho meio que vira seu irmão, assim, pra vida inteira, assim, que você carrega. Que é algo muito semelhante que acontece na estrutura da Yakuza, depois que ele vai falar. Então, assim, tem essa primeira parte do jornalismo, que eu já acho muito interessante. Aí tem uma segunda parte que lida bem com a parte de tráfico de pessoas, né, de prostituição, de escravas brancas, que o pessoal chama, né? Acho que é um termo meio antigo, nem sei se usam mais isso, mas de tráfico de pessoas para prostituição, aquela coisa de botar um anúncio lá na Polônia: ah, venha ser hostess no Japão, chega aqui um brucutu, pega o passaporte da mulher e faz ela virar prostituta, entendeu? E ela não tem como se defender porque ela não fala aquele idioma, não fala... Enfim, esse problema que tem no mundo inteiro, assim, e mostra, acho que, o lado mais negro dessa... A gente tem muito essa ideia, acho que no Japão, no Ocidente, assim, de a gente vê umas coisas bizarras que eles fazem, de, ah, por exemplo, um bar lá que eles iam era Hot Wife's Party Place, sabe? A gente acha meio engraçado, mas tem um lado obscuro aí e muito cruel da prostituição em todo lugar, né? E a terceira parte do livro é que aconteceu que o Jake começou a fazer matérias ligado ao crime organizado e Yakuza, e pisou no calo de um chefão da Yakuza. Aconteceu uma coisa semelhante com o Gomorra do jornalista italiano Roberto Saviano, né, que fez um livro sobre a máfia napolitana e teve que depois ter guarda-costas, ameaça de morte. Aconteceu a mesma coisa com o Jake numa versão Yakuza, assim, né? Então, assim, tem umas partes aí nesse momento que parece um filme do Scorsese ou do Tarantino, sabe? Como um líder Yakuza lá, o líder não, um cara da Yakuza que vendia cachorro gigante pro outro, tipo, matava os desafetos e alimentava pro cachorro, assim. Coisa bem de filme de Yakuza mesmo, que você imagina. A gente tem essa ideia da Yakuza retratada, de, ah, os caras tudo tatuado, com umas que corta o dedinho, e até existe isso.
Mas eles são muito próximos no Japão de uma entidade legal. Eles estão lá assim. Imagina se aqui o PCC, o Comando Vermelho, todo mundo soubesse onde fica a sede deles, sabe? Se os caras tivessem cartão, sabe? Fulano de tal, PCC, sabe? É uma coisa que já está lá há 100, centenas de anos, assim, muito ligado ao com um lobby político forte com a direita do Japão ali. E acho que no imaginário japonês é aquela coisa assim, eles que botam a ordem no submundo, sabe? Tipo, é um mal necessário. Por exemplo, precisa. Vai ter prostituição, vai ter drogas, mas Yakuza meio que mantém isso com um nível de violência controlado, assim. Então eles são muito tolerados, assim, num nível que pro ocidental é absurdo, assim. Você ter a sede da Yakuza, você conhecer, eles têm revistas. Eles têm revistas mesmo, tipo o Mundo Yakuza, sabe? Mostra a galera lá do lado dos carros, com entrevista, enfim, tem todo um submundo disso mesmo. E a imagem que ele pinta muito é muito parecida de um banqueiro com espadas, na verdade, do que com gangues propriamente. Isso são empresas mesmo, inclusive com advogados muito fortes. É muito, se você chama a Yakuza lá, um grupo de uma gangue no Japão, assim, um grupo Yakuza, o pessoal cai com os advogados em cima de você. É muito difícil, assim, ir contra eles até legalmente, assim. Tipo, algum dos líderes da Yakuza mais famosos chegou a dar entrevista na TV, assim. Um dos casos mais surreais ali que o Jake falou é de um grupo Yakuza chamando uma coletiva de imprensa para falar sobre a guerra que ele estava tendo de outro contra outro grupo Yakuza, pedindo desculpas pelas mortes, assim. Mas você percebe que tem muito também essa mentalidade. Isso é um cinismo do jornalismo em geral, né? Que fala assim que assim, no Japão qualquer crime tem uma violência menor, né? Qualquer crime vira notícia nacional, assim. Menos se for de estrangeiros não brancos, ou Yakuza, ou prostitutas, assim. Aí meio que o pessoal não liga muito. Então, assim, tem muito essa mentalidade, ah, Yakuza lutando com a Yakuza, tudo bem, essa tolerância, assim, na sociedade japonesa. Então, assim, é um livro que eu recomendo muito, assim, tanto por interessado por jornalismo, tanto interessado por tráfico urbano ou nova globalização, ou pelas particularidades da Yakuza, né? Não é um livro que traz um relato completo, mas é um relato particular do Jake. Ele tem muito olho para detalhe. E ele fala de umas. Tem muitos personagens bons, você vê, assim, uma amiga dele que desapareceu porque foi meio que investigar por conta própria e parece que foi assassinada. Um amigo dele policial ali também, que é visto como um contato entre a Yakuza e a polícia. Enfim, personagens muito bons. O próprio cara que virou guarda-costas dele, que é um ex-chefe Yakuza, que acabou delatando ali o pessoal e foi jurado de morte e acabou trabalhando como guarda-costas, que era a única coisa que um cara todo tatuado, sem dedinho, brutamontes, pode fazer no Japão, né? Toque Proibida tem, assim, momentos de humor legítimo por causa da sensibilidade do Jake, crítica social, intriga política, tensão, medo, tem até briga de faca ali no meio que acontece uma vez. Bom, dos livros semelhantes do acervo do canal que eu gostaria de sugerir, tem o Ghetto at the Center of the World, que fala de um prédio em Hong Kong, que é um hub da globalização ali, de centenas de nacionalidades vivendo no mesmo lugar. E o outro é o Portugal Guerrilla Wars in Africa, que é muito interessante, é o Vietnã de Portugal, né, vivendo ali contra as colônias nos anos 60 e 70. Traz um relato pessoal dele muito incisivo ali. Bom, é isso aí, gente. Te deu uma olhada aí no Tóquio Proibida hoje. Próximo vídeo que vai entrar semana que vem é o vlog aí do canal. Gostou do vídeo? Assina, likeia, avisa as pessoas, comenta aí, por favor. Eu sou o Solari, eu vou ficando por aqui e aquele abraço pra vocês.